E vamos começar o vídeo, pessoal, com vendas desses tapetes em crochê que são tendência no YouTube. Então, confere aí o vídeo, pessoal, de como eu peguei aqui duas encomendas aqui desses lindões, né, que estão fazendo sucesso na plataforma. São modelinhos luxuosos, porém, pessoal, que é venda certa. Então, bora lá para o nosso vídeo. Olá, meninos e meninas, meu nome é Jéssica, aqui do Girassóis Cadma, e hoje, pessoal, vim mostrar aqui, né, essas duas lindezas aqui, que foi uma encomenda, pessoal, de uma pessoa muito especial, da Giane. Então, para quem não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe com os amigos e com as amigas, e bora lá, tá falando um pouquinho dessas lindezas aqui, pessoal. Então, pessoal, eu fiz aqui dois tapetes de 1 metro por 63, tá? Mas deu 1,3 m por 63 cada lindeza dessa. Agora eu vou estar falando aqui para vocês antes de estar abrindo, pessoal, essas peças, os materiais que eu utilizei. Eu utilizei aqui o verdinho gramado, tá? Ele é o premium. E a cor é a 99636, tá? Para quem gosta de saber as cores. Também utilizei esse daqui, pessoal, cascata, tá? Que é a cor 9113 da Barroco. Utilizei o verde jade, o cru e também o fio pink, pessoal. E esse modelinho aqui é o tapete Samela, que ele tem o passo a passo aqui no nosso canal, tá? Agora eu vou estar tirando aqui as corzinhas, né? Eu trouxe aqui para mostrar tudo para vocês, porque eu sei que vocês gostam, tá? Das cores. Retirei aqui. Agora eu vou estar aqui, pessoal, abrindo essa lindeza para vocês. Já coloquei etiqueta e, como eu sempre falo, eu gosto muito dos tapetes que eles lacram no chão. Então, olha aqui. Eu utilizei barbantes de ordem 6. Opa, quase derrubei vocês. Mas olha. É que vocês não vão conseguir ver bem, mas ele é um tapete que tu joga, ele lacra no chão, tá? E eu vou agradecer a minha amiga Bel, tá? Eu vou deixar até o link do vídeo dela, tá? Na descrição do meu vídeo e também no primeiro comentário da passadeira que ela fez. Só que ela não fez a Samela, tá? A passadeira Samela. Ela fez a Lara, tá? A passadeira Lara. E eu utilizei o tanto de florzinhas que ela fez lá na passadeira dela, então. Na videoaula é aqui um total de 16 florzinhas, tá? Porque são 8, né? E mais 8. Então, eu dobrei essa quantidade de florzinhas aqui, tá? Então, fizemos aqui, ó, com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Temos 32 florzinhas aqui, porque são 16, né? E 16 mais 16, 32. E, pessoal, eu explico certinho para vocês na videoaula como faz, né? E por base daquele tapete lá, vocês podem ir aumentando esse meinho aqui, pessoal. E vai ficando maior. Então, assim, se vocês querem uma passadeira, né, maior, vocês vão ter que aumentar o númerozinho de florzinhas aqui. E o que eu falo para vocês, gente, esse é um tapete, ele é muito bonito. Deixa eu dobrar ele aqui no meio, porque ele nem mostra direito para vocês. Eu vou deixar as fotos no final, tá, pessoal? Eu coloquei aqui a minha etiqueta de acrílico, tá? Que eu acho muito bonita. E, gente, ficou muito bonita essa composição de cores, né? Como eu falei para vocês, todos os materiais utilizados. Eu utilizei o cascata e o gramado aqui no miolinho do tapete. Essa base eu fiz ela toda em cru, né? Aqui eu passei o verde jade, voltei para a cor gramado, utilizei o flor, pessoal. Esqueci do flor aqui, tá? Mas é a cor flor da Barroco. Passei mais uma carreirinha de ponto fechado aqui, pessoal, na cor de verde jade, verde Tiffany. O ponto puff eu fiz na cor pink e finalizei aqui o bico com a cor verde jade. Então, assim, ele é um tapete que ele representa, né? Valor de venda, pessoal, para esse lindão aqui, tá? Como ela é uma cliente nova, eu cobrei um valor mais barato dela. Eu cobrei R$ 85 cada tapete desse de 1 metro, mas o preço dele mesmo real, tá?
É de 120 a 130 reais uma passadeira dessa, porque a gente utiliza muito mesclado. Mas como eu queria conquistar a minha cliente, eu sei que ela vai voltar mais vezes, né? Eu cobrei aqui 85 reais cada uma dessas pecinhas, pessoal. Por que que eu falo isso pra vocês? Porque, assim, a gente tem que fazer um valor, né, mais abaixo para conquistar sempre o primeiro cliente. Ela é a primeira vez que tá comprando comigo. Então, eu fiz, né, essa barganha aí com ela, né, de tá cobrando um pouquinho mais barato aí. Então, gente, eu cobrei 85 reais, mas o preço original dele é 120 reais nessa medida aqui, de 1 metro, tá? 1 metro por 60, porque ele é um tapete bem largo, como vocês podem ver. E olha que lindeza, gente. Eu tô encantada com essas duas lindezas aqui. Nem cabe na tela de vocês, né? E eu também vou mostrar o outro ali que já tá meio vendido. O que eu fiz na videoaula. O da videoaula, ele tá aqui, tá? Ele é um pouco menor. Ele ficou com a medida de 85, tá? Por 60. E ele tá praticamente, não sei, vamos ver, né, com a cliente. Mas eu tô conversando com ela, ele já tá meio vendido. Então, pessoal, eu queria ter mostrado pra vocês essas lindezas, né? E incentivar vocês a estarem aí vendendo. E eu vou estar mostrando aqui como é o embrulho aqui, pessoal. Eu vou dar uns pause aqui, porque eu vou ter que dobrar ele, tá? Então, pessoal, eu embrulhei aqui, tá? Ó, coloquei os dois tapetes aqui, ficou uma embalagem bem grandona, olha que lindo. Essas tagzinhas aqui eu já falei pra vocês aqui, ó. Oba, sua encomenda chegou. Prepare-se para se apaixonar. Esperamos que goste. Não esqueça de mostrar o seu novo produto nos marcando nas redes sociais. Aqui tem minha rede social. E, gente, vou dar esse mimo pra ela aqui, tá? Tá escrito mimo pra você com muito amor. E essas aqui são EcoPads, tá? São disquinhos de limpeza, tá? Eu vou estar enviando 3 desses disquinhos pra ela. E eu espero, pessoal, que caiba aqui. Mas eu não sei não, hein? Esqueci de falar uma coisinha pra vocês. Essa encomenda aqui, gente, ela pesou, né, os dois tapetes, tá, pessoal? 1,450 kg, tá? De material que eu gastei aqui, tá? E eu vou tá vendo aqui se cabe aqui nesse saco aqui. Que tá aqui uma dúvida, né, que não quer. Ó, o outro lado como ficou. Ficou aqui com a minha tagzinha. Vou ver aqui se eu vou estar conseguindo colocar, pessoal, aqui. Pessoal, coube meus dois tapetes aqui, tá? Eu vou estar fazendo daí a declaração de conteúdo manual, tá? E vou também estar escrevendo o endereço, né? Da Giane, né? E colocando aqui, né? Que tem que ter o remetente e o destinatário. E amanhã, né? Vou estar ali postando no correio para estar indo, né? Para casa dela. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Agradeço a Bel aí para ter me dado uma luz aí, né? Que eu tinha feito aquele tapete e ela fez ele dobrando o número de flores, gente. E eu super amei, porque foi com base, né, no vídeo dela que eu acabei fazendo a minha encomenda aqui. Então, Deus abençoe você, Bel. Tudo de bom para ti, minha amiga. Deus abençoe a sua vida e as suas mãozinhas, que você consiga, né, vender mais e mais. Então, pessoal, beijinhos. Fiquem todos com Deus. Tchau!